Ah, desculpa, não tô. Não tô tentando me posicionar direito. Ah. Quer saber? Eu acho que é melhor deitar mesmo. Silêncio! Porque eu vou ter. Por favor, me dá mais suas aulas! Por favor, faça mais aulas comigo também! Eu quero é só dormir, caramba! Vai! Faz! Faz mais aula para nós três! Isso aí! Faz para mim para minha irmãzinha também! Isso aí! Isso aí! Pra mim também! Aê, caramba! Aê, caramba! mais aulas calma crianças eu sei que vocês estão ansiosos para me ver mais uma vez é vamos fazer o seguinte vocês é vamos fazer aula agora hum. Hum, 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 hum. Hum. Pam, pã, pam, pam, pam. Pam, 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 pã, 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 Ah! beleza, doin, doin. Cheguei. Opa. Aí, pronto. Beleza! pã, pã, opa, Opa! pronto, pronto! Vamos começar essa mais uma aula e depois encerraremos. Fazem assim ó. Não precisam ter vergonha, crianças, é só fazer igual que eu tô fazendo agora. Hum...